Olá pessoal, tudo bem? Quero falar nesse vídeo sobre essa atividade que eu e meu filho fizemos carregando um monte de areia utilizando carrinho de mão. Depois da vinheta. Bem, foi uma atividade bem cansativa. Eu tô com esse vídeo gravado já há algum tempo, mas eu queria comentar algumas coisas com vocês ligados à ergonomia. A primeira coisa que eu quero ressaltar, chamar atenção, que me veio aos olhos, né, quando a gente começou a fazer essa atividade, primeira coisa, nós não estávamos preparados para fazer. Então, a nossa musculatura das costas, que nesse caso é o que utiliza muito, a gente não estava preparado. Então, quando a gente começou a fazer, eu vou até fiz um time-lapse, no começo estava tudo legal, mas no meio do monte, que era bastante areia, ele começou a sentir a lombar e eu também, muitas dores na lombar. E a gente foi avaliando o porquê. A primeira coisa que me chamou a atenção foi, eu não tinha essas musculaturas da lombar preparadas para esse tipo de esforço. Então a primeira coisa, minha musculatura não estava preparada para aquele esforço. A segunda coisa que eu notei foi que o carrinho de mão, a pá, não era adequado ao meu tamanho, à nossa estatura. Então a gente tem que ficar arcado para fazer aqueles movimentos de encher o carrinho. E para você carregar o carrinho utilizando a luva, não tinha empunhadura nesses carrinhos, então ele escorregava demais. Então a gente forçava muito as nossas mãos, os nossos antebraços, para poder fazer a atividade. Ah, ok, faltou algum EPI? Faltou. Se estivesse na empresa, estaria de capacete, estaria de luva, estaria de uniforme, né, de calça. Mas aqui, eu quero chamar a atenção sua, estaria de óculos, né? Mas chamar a sua atenção para a questão ergonômica. Olha só como a posição para carregar o carrinho força, porque a nossa pá não é da altura da gente, e o carrinho de mão também na hora de carregar. Então isso chamou muita atenção. E o desgaste nosso foi bem grande. Só que mesmo assim, nós fizemos toda a atividade até o final. E a gente, como que a gente se protegeu fazendo pausas maiores, fazendo alongamentos, relaxamento desses músculos lombares, esticando os braços, né, fazendo aquele movimento que a gente já costuma fazer, mas a gente sentiu bastante. Então, uma dica para você de ergonomia, tanto na sua casa quanto na empresa, quando você for exigir de alguém que faça um tipo de esforço, primeira coisa, verificar se a pessoa tem aquela musculatura preparada para aquele esforço. Segundo, se a pessoa está com aquela musculatura aquecida. Terceiro, se as ferramentas estão adequadas. E aí você executa a atividade dita, né? Atividade proposta, tá bom? Então esse alerta grande para a gente aí. Cuidado, as lesões, muitas vezes os acidentes acontecem nas empresas porque as pessoas estavam fadigadas. O músculo fadigado gerou uma lesão. Aí lá na frente a pessoa vai ao médico, vê que realmente estava com uma lesão muscular provocada por não pelo esforço excessivo, mas pela falta de uso daquele músculo. Tá bom? Abraço forte aí para vocês. Olha só que legal, né, o time-lapse. Olha, era muita areia, viu, gente? A gente penou aqui, mas foi uma missão aí. Fizemos aí numa manhã inteira, eu acho, né? Até a hora do almoço a gente venceu toda essa... esse monte de terra. Dois carrinhos, duas pessoas e acho que tinha aí mais de 2-3 metros de areia. Mas é isso aí. E complementando esse vídeo, gente, dizer para vocês que existem muitos tipos de carrinho de mão já desenvolvidos para vários tipos de atividades, para a indústria principalmente, né, onde você tem um piso mais adequado, que você pode desenvolver rodas maiores, mais confortáveis, com articulações nos braços dos carrinhos, enfim, com o sistema pneumático, o sistema elétrico acoplado ao carrinho de mão. Então já existem carrinhos de mão, como vocês estão vendo nas imagens, muito mais modernos. Você precisa verificar se para sua atividade, para o seu local de trabalho, qual carrinho de mão é mais adequado, tá bom? Então é isso aí. Segurança é assim que se faz e eu faço.